E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio... Calma, calma! Episódio nada! Sejam bem-vindos à Maratona Guia dos Dragões! E você deve estar se perguntando, como assim Maratona Guia dos Dragões? Pra quem não sabe, aqui no canal, a série Guia dos Dragões já conta com um total de 16 episódios, finalizando então a primeira temporada. Isso mesmo, o Guia dos Dragões vai ter temporadas, e como forma de comemoração, eu tô lançando essa maratona pra vocês. 16 episódios do Guia dos Dragões unidos em apenas um vídeo, com os dragões mais pedidos pela galera, até os mais desconhecidos e misteriosos. Então já se acomoda aí, pega sua pipoca e eu desejo a vocês uma boa maratona. E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês o primeiro episódio da minha nova série chamada Guia dos Dragões. E nessa série eu vou escolher um dragão, de preferência o mais escolhido por vocês, e eu vou fazer um vídeo falando sobre ele. É uma iniciativa boa? Talvez. Vocês vão gostar? Não sei. Mas é isso e sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Como o primeiro episódio dessa série, eu decidi começar com o Pesadelo Monstruoso, que é um dragão que eu gosto muito e eu achei interessante começar com ele, já que eu imagino que vocês também devem gostar dele, assim como eu. Bom, o Pesadelo Monstruoso é um dragão muito diferenciado dos outros, em questão de aparência, tamanho e ao seu poder de fogo. Ele pertence à classe Brasa e possui uma habilidade um tanto quanto curiosa. Ele consegue colocar fogo em si mesmo, criando uma espécie de proteção nele mesmo, dificultando os ataques dos inimigos e aumentando seu poder de destruição. Ele era um dragão muito temido, sendo também um dos mais disputados entre os vikings, já que apenas os vikings mais experientes e mais fortes conseguiam capturar um pesadelo monstruoso, pois ele era grande e pegava fogo por inteiro, e poucas pessoas tinham coragem de enfrentar um. E isso foi mostrado nas cenas iniciais de como treinar o seu dragão 1 pelo próprio Soluço. E ainda tem o Pesadelo Monstruoso. Só os melhores vikings lutam contra ele. Ele tem o péssimo hábito de se incendiar. Uma de suas principais fraquezas é o seu próprio poder de fogo, já que se eles ficarem sem o fogo, vão estar praticamente indefesos. Praticamente não, quase totalmente, pois ele necessita do fogo para quase tudo. Assim como os outros dragões, porém com uma condição especial. Ele precisa do fogo especialmente para proteger seu próprio corpo, ou seja, ele não se adapta em ambientes frios, pois fica muito indefeso neles também. Pesadelo Monstruoso teve sua primeira aparição no primeiro filme de Como Treinar o Seu Dragão, e desde então foi muito adorado por muitos fãs. Ele é um dragão muito forte e devido ao seu tamanho não é tão rápido, mas isso não importa, até porque todos os dragões possuem seus pontos fortes e fracos. O Pesadelo Monstruoso foi um dragão feito na primeira leva de dragões, que no caso foi o conjunto de dragões que apareceram no primeiro filme. Seu design foi criado com base no famoso dragão ocidental, com uma mistura de lagarto com um morcego. Agora, em questão do seu comportamento, os criadores dele afirmaram que se basearam nos comportamentos de uma serpente. A equipe de animadores queriam dar um ênfase a mais no Pesadelo Monstruoso, então o diretor dos filmes Dan DeBlois queria um tipo de fogo baseado em propano, que pra quem não sabe é um tipo de fogo usado em filmes de ação, fazendo com que no resultado final ele usasse um tipo de fogo vindo de um líquido e não do oxigênio do ar. E é como vimos na série Corrida até o Limite, onde é citado o gel de Pesadelo Monstruoso. Sua aparência em si é algo bem estranho, por assim dizer, pois em toda a saga de Como Treinar o Seu Dragão, o Pesadelo Monstruoso se destaca, pois seu design foi algo único, e não vimos nenhum outro tipo de dragão parecido com ele, apesar de que toda espécie de dragão possui sua exclusividade, mas isso não tira o destaque do Pesadelo Monstruoso como uma espécie de dragão única. Aliás, nenhuma espécie consegue colocar fogo em si mesmo. Agora, para finalizar, eu vou falar para vocês o porquê o Dente de Anzol combinou com o Melequento, no momento em que o Soluço estava escolhendo um dragão para cada um. Bom, a resposta é simplesmente porque o Pesadelo Monstruoso é um dragão muito destemido e orgulhoso,
combinando com a personalidade do Melequento, criando uma conexão entre eles, assim como o Soluço e o Banguela. Bom, gente, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado desse primeiro episódio dessa nova série. Não se esquece de deixar nos comentários qual espécie de dragão você quer ver no próximo vídeo. A mais escolhida eu vou estar pegando para fazer o próximo episódio. Se gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever e de conferir os outros vídeos do canal. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, como eu disse, esse vídeo aqui é o segundo episódio da minha série Guia dos Dragões. Quem assistiu o primeiro episódio sabe que eu pedi para vocês colocarem nos comentários qual dragão vocês queriam no próximo episódio, que no caso é esse aqui. E muitos de vocês pediram o Nader Mortal, ou seja, ele foi o mais votado por vocês. Eu sei que bastante gente também pediu vários outros dragões, como o Estridente, o Fúria da Noite, mas calma. Ainda vai ter muitos outros vídeos dessa série e não precisa ficar eufórico ou triste porque o seu dragão não foi o escolhido. Sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Só mais um avisinho antes de começar, eu queria agradecer a vocês pelo feedback dessa série, que eu sei que vocês estão gostando muito e tá trazendo um retorno muito grande pra mim. Eu só queria agradecer a vocês mesmo e mais nada. Agora sim, vamos pro vídeo. O Nader Mortal é um dragão muito conhecido por toda a comunidade de Como Treinar o Seu Dragão. Pode-se dizer que ele faz parte do conjunto de dragões principais que aparecem em toda a franquia. Não só nos filmes, mas também nas séries e nos curtas. Ele é um dragão muito presente em toda a jornada e, como muitos já sabem, ele conta com a presença de sua incrível e inseparável parceira, Astrid. Os Naders Mortais se encontravam na classe Afiada, e essa classe é muito conhecida pelos seus espinhos ou lâminas espalhados por todo o corpo. Porém, com a evolução da franquia e com o aparecimento de novos dragões, foi também evoluindo o conhecimento por parte dos treinadores de dragões. Então hoje em dia o Nader Mortal faz parte da classe Rastreadora, e isso é uma informação oficial do site da DreamWorks. Em relação ao seu corpo cheio de espinhos, fiquem sabendo que os próprios espinhos são a sua principal fonte de defesa, e com isso acabam sendo muito perigosos também. A aparência do Nader Mortal pode ser um pouco chamativa, devido ao seu corpo colorido e brilhante. E uma curiosidade interessante é que eles se parecem um pouco com os pássaros, esses pássaros comuns que a gente vê voando aí pela cidade. Segundo a própria Astrid, o Nader Mortal era conhecido pelos vikings por terem a chama mais quente. Outro fator que destaca muito essa espécie é a presença de espinhos em 80% da sua cauda, que além de defesa é usado por eles nos ataques, podendo ser fatais se lançados em um humano. É muito poder para um dragão só, vocês não acham? Segundo fontes confiáveis, o Nader Mortal é um tipo de dragão que gosta de atacar em bando, por isso acabam tendo o selo de extremamente perigoso. Eles conseguem voar por longas distâncias e são bem rápidos. Mesmo com o seu tamanho médio, ele é um dragão muito agressivo. Mas para domar um, o mais certo a se fazer é alisar os espinhos que ficam em sua cauda, mostrando respeito e principalmente passando confiança a ele. Segundo seus criadores e a equipe de animação da DreamWorks, o comportamento deles foi baseado nas aves Águia e Falcão, fazendo jus ao que eu disse que eles se parecem com os pássaros. A principal fraqueza dos Naders Mortais são os ruídos, e isso foi mostrado claramente em Como Treinar o Seu Dragão 1. Não só o Nader Mortal, mas vários outros dragões ficam confusos quando ouvem ruídos ou batidas muito fortes. Em uma das cenas, o Bocão fala que para derrotar o Nader Mortal é necessário achar o ponto cego deles, que no caso é abaixo do seu nariz, e por coincidência foi onde a Astrid acertou no primeiro filme. O seu tipo de fogo é bem pouco conhecido, que no caso pode ser denominado como uma subclasse da plasma. Porém, na verdade o correto seria chamar de explosão de magnésio, onde o disparo do fogo pode ficar vagando pelo ar por muito, muito tempo, mesmo sem acertar nenhuma estrutura ou objeto. Ele é um dragão muito completo, por assim dizer. Não é à toa que é muito querido pela maioria dos fãs de Como Treinar o Seu Dragão. Até porque mesmo possuindo a chama mais quente e uma aparência meio peculiar, ele é um dragão muito vaidoso. Por assim, encerramos mais um episódio dessa série Guia dos Dragões. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho. E não esquece de assistir os outros vídeos do canal.
Se você assistiu até aqui, não esquece de deixar aí nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. Se o seu dragão for o mais escolhido, no episódio 3 eu vou estar trazendo ele aqui para vocês. Fechou? É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. O vídeo de hoje é o terceiro episódio da série Guia dos Dragões, que aliás, se vocês não viram o segundo e o primeiro episódio, vai estar aqui no card para quem quiser assistir. O dragão mais pedido por vocês e que eu me surpreendi com tanta gente que escolheu ele é o Estridente, conhecido também por Skrill. E sem mais enrolação, vamos pro que interessa. O Estridente é um dragão que, por mais incrível que ele seja, ele não apareceu em nenhum dos três filmes de Como Treinar o Seu Dragão. É, até que enfim um dragão diferenciado, né? Ele, por ser pouco mostrado no universo dos dragões, deixou muita gente com algumas dúvidas. Quais são os poderes secretos dele e tudo mais? É meio difícil a gente comentar algo concreto sobre um dragão meio que misterioso, por assim dizer. Até porque nem mesmo a DreamWorks falou muita coisa sobre ele. Mas lembrando vocês que tudo que eu falar aqui nesse vídeo pode estar certo ou não. Eu pesquisei muito sobre o Estridente e depois vocês podem tirar suas próprias conclusões. Ele é um dragão considerado extremamente perigoso. Também é conhecido por fazer parte das espécies mais misteriosas e temidas no Livro dos Dragões. O Estridente é muito agressivo, possui um poder de fogo muito grande e é quase não treinável. Quase, então quer dizer que ele pode ser treinado sim, mas com uma dificuldade maior. Eu acabei de citar o poder de fogo do Estridente, mas na verdade eles não cospem fogo, eles concentram suas energias e canalizam os relâmpagos através dos seus espinhos metálicos localizados na parte superior da sua cabeça, onde tem alguns um pouco nas costas e na parte da sua cauda. O Estridente é um dragão muito famoso pelo seu poder de relâmpagos, ficando claro que ele faz parte da classe Relâmpago, assim como o Banguela, que é um Fúria da Noite, e coincide com o Banguela porque ele também consegue canalizar os relâmpagos, e nós vimos isso em Como Treinar o Seu Dragão 3. E como o Estridente faz parte da classe Strike, isso já dá a ele uma certa bagagem aí como um dragão bem misterioso e muito poderoso. Sua cor de pele, pelo que nós vimos, é um cinza escuro misturado com roxo e um cinza claro na parte da barriga. Porém, pode ter estridentes de outras cores, mas não foi mostrado nenhum diferente do principal aí. Ele possui um tamanho médio comparado aos outros dragões. Para ser mais exato, ele tem o comprimento de 6,7 metros. Lá no início eu disse que ele não apareceu em nenhum filme de Como Treinar Seu Dragão, porém a primeira vez que nós ouvimos falar dele foi no primeiro filme, na cena em que o Soluço vai ler o Livro dos Dragões, ou seja, ele foi citado em Como Treinar o Seu Dragão 1. Os Estridentes são bem parecidos com os Fúrias da Noite, e a explicação para isso é porque eles fazem parte da mesma classe. Sendo assim, eles não são vistos com muita frequência pelos Vikings, levando à falta de informação sobre ele. Na minha opinião, a DreamWorks devia ter colocado pelo menos uma vez o Estridente em algum filme da trilogia, pelo menos uma vez. Mas eu não sei por que ela não colocou, mas pelo menos deram mais atenção para ele nas séries. Sua principal fraqueza mais conhecida pelos treinadores de dragões é a água. Para retirar todo o seu poder é preciso manter o Estridente dentro da água, já que dentro dela ele fica totalmente vulnerável, sendo uma das melhores maneiras para capturar um Estridente. Apesar de que ninguém vai capturar um dragão. Os Estridentes possuem uma velocidade muito alta e pode chegar a ser tão rápido quanto um Fúria da Noite. E devido ao seu poder de relâmpago, ele pode facilmente se camuflar ou se mover rapidamente entre as nuvens no meio de uma tempestade, ficando quase inalvejável. Uma curiosidade interessante sobre ele é que ele possui uma forma titã, isso mesmo, uma forma titã, onde ele fica bem mais forte do que ele já é por natureza, maximizando suas habilidades e aumentando quase totalmente seu poder de ataque, podendo executar várias rajadas de raio sem se afetar em nada. Em questão da sua aparência, quando ele entra nesse modo titã, sua energia forma uma luz neon na sua cabeça e nas suas costas, sendo muito semelhante à forma titã do Fúria da Noite. Nesse modo também suas escamas metalizadas agora ficam com uma aparência cromada. O Estridente foi o dragão mais pedido por vocês,
E por aqui se encerra mais um episódio do Guia dos Dragões. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de assistir os outros vídeos do canal, de se inscrever, de ativar o sininho, deixar o like e principalmente deixar aí nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. O vídeo de hoje está sendo o quarto episódio da série Guia dos Dragões. E o dragão de hoje é a Fúria da Luz. Ela foi o dragão mais votado por vocês na enquete que eu fiz alguns dias atrás. Eu sei que tem muita gente pedindo vários outros dragões, mas fiquem tranquilos que no próximo episódio o seu dragão pode ser o escolhido. Então continua comentando qual o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. Também não esquece de assistir os outros episódios do Guia dos Dragões. Vai estar no card aqui em cima para quem se interessar. Sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Em primeiro lugar, vamos começar falando que a Fúria da Luz é um dragão, pode-se dizer que novo no universo dos dragões, porque ela apareceu duas vezes, sendo uma em Como Treinar o Seu Dragão 3 e a outra em Como Treinar o Seu Dragão Homecoming. A Fúria da Luz é uma espécie de dragão muito parecida com o Banguela, é como se mudasse apenas a cor. E uma curiosidade legal é que a Fúria da Luz é o único dragão que vimos em toda a franquia que possui apenas a cor branca como a sua cor de pele principal. E além disso, percebemos que a pele dela é um pouco brilhante, representando muito bem o dia. A luz, né? Isso é muito interessante. Os Fúrias da Noite também possuem apenas um tipo de cor, só que nesse caso é o preto. Mas vamos deixar isso para outro vídeo. Ela possui uma coloração azul em seus olhos, e o seu tipo de fogo é nada mais nada menos que a plasma. A Fúria da Luz, por ser um dragão considerado novo, como eu disse, não se tem muita informação sobre ela. O seu nome Fúria da Luz foi dado pela Astrid e pelo Soluço, no momento em que eles se encontram pela primeira vez na floresta. Ela é um dragão de porte médio, porém é ainda um pouco menor que o Banguela. Sua única habilidade especial foi mostrada no Como Treinar o Seu Dragão 3, que foi quando ela se camuflou no seu próprio tiro de plasma. Outra curiosidade legal sobre ela é que seu comportamento e sua personalidade foram baseadas em leoas, e para quem não sabe, um dos intuitos da Fúria da Luz no filme foi resgatar o lado selvagem do Banguela, pois ele estava muito domesticado pelo Soluço, e foi uma maneira diferente do diretor da trilogia explorar mais o outro lado do Banguela. Muito legal isso, vocês não acham? As Fúrias da Luz se assemelham muito com os Fúrias da Noite. E uma curiosidade bem interessante é que em uma das cenas de Como Treinar o Seu Dragão 3, nós vimos mais duas Fúrias da Luz, revelando que essa espécie não está em extinção, diferente do Banguela, que só vimos ele em toda a franquia. E eu vou deixar bem claro para vocês que a Fúria da Luz não é da mesma espécie que o Banguela. Muita gente confunde isso até hoje. Fúria da Noite é uma espécie e Fúria da Luz é outra, beleza? Ah, agora eu entendi! Ela é um dragão muito inteligente e muito veloz. E no final das contas, acabou se tornando meio que a rainha dos dragões, né? Porque se o Banguela é o rei, ela meio que se tornou a rainha. Curioso. Mas bom pessoal, esse foi o vídeo e por assim encerramos o quarto episódio do Guia dos Dragões. Como eu disse lá no começo, a Fúria da Luz é um dragão novo, então ainda tem pouca informação sobre ela. Porém, tudo que eu encontrei eu trouxe aqui para vocês. Espero que tenham gostado, não esquece de deixar o like e de se inscrever, ativar o sininho e assistir os outros vídeos do canal. Se você assistiu até aqui, deixa aí nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. Lembrando que o dragão mais votado eu vou estar pegando para fazer o vídeo. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Guia dos Dragões. E hoje o quinto episódio é sobre um dragão muito pedido por vocês, o Grito da Morte. Antes de começar falando sobre ele, eu queria pedir para você que não assistiu os outros episódios dessa série, depois desse vídeo vai lá assistir, ou se quiser é só clicar nessa bolinha branca aqui em cima que vai estar aparecendo todos os episódios do Guia dos Dragões. E sem delongas, vamos pro vídeo. O Grito da Morte. Para começar, esse dragão é muito diferente dos outros já visto em todo o universo dos dragões. Ele é um dragão bem assustador à primeira vista, devido à sua aparência diferente.
Ele é caracterizado pelos espinhos em sua cauda e por todo o seu corpo, que por sinal se parece com o corpo das cobras. Ele tem a cor branca como sua cor de pele principal e uma característica marcante nele é a cor dos seus olhos, que no caso é a cor vermelha. Ele é um dragão extremamente raro e é muito difícil de ser encontrado, devido seu habitat natural ser as cavernas no subsolo. Ele, diferentemente dos outros dragões, é um dragão de grande porte. Para falar a verdade, ele é um dragão enorme. Ele tem esse nome pois ele é capaz de soltar um grito tão poderoso capaz de desorientar os dragões e deixar até mesmo os vikings atordoados. O Grito da Morte é um dragão muito poderoso e suas habilidades principais é disparar bolas de fogo e soltar espinhos pela sua cauda. Essa habilidade de soltar espinhos se parece bastante com a habilidade do Nader Mortal. Ele é conhecido pelos treinadores de dragões por destruir ilhas e faz jus à sua personalidade, porque ele é um dragão que tem uma personalidade agressiva e destruidora. Mesmo sendo um dragão considerado novo, ele faz parte da classe Rocha e da classe Mistério, e devido à sua enorme boca e seus dentes grandes, é capaz de criar túneis debaixo da terra em uma velocidade incrível, e devido a isso ele consegue se esconder facilmente das ameaças, apesar de que um dragão desse é difícil ter algum predador. E pra quem não sabe, o Grito da Morte pode ser considerado uma subespécie dos Suspiros da Morte, e segundo o Soluço, eles são chocados a cada 100 anos. Muitas pessoas consideram ele como uma espécie de dragão alfa. Lá no começo eu disse que o corpo do Grito da Morte era parecido com as cobras, porém com espinhos, e mesmo com seu enorme tamanho, ele possui asas pequenas, e uma curiosidade interessante é que segundo Perna de Peixe, ele é um dragão que não foi documentado no Livro dos Dragões, sendo um dos motivos para ser um dragão muito raro. Eu acho que nenhum viking documentou sobre ele porque ninguém nunca saiu vivo para contar a história. O mais engraçado disso tudo é que o Grito da Morte é um dragão tão legal e a DreamWorks não colocou ele em nenhum filme. Ele apareceu apenas na série Dragões Defensores de Berk, mas eu acho que ele daria um bom rival por Banguela. Imagina uma batalha, Fúria da Noite versus Grito da Morte. Coloca aí nos comentários quem você acha que ganharia. Até porque o Grito da Morte é um dragão muito resistente, ele possui uma armadura extremamente forte. É mencionado que apenas a água fervente de um escalderível pode arrancar uma escama desse dragão. Lembrando também que ele é muito rápido e consegue acompanhar um Fúria da Noite com muita facilidade. Porém, assim como todos, ele também possui uma fraqueza. Mas o que seria essa fraqueza para um dragão tão incrível como esse? Bom, diferente dos Suspiros da Morte, os Gritos da Morte são atraídos pela luz, e isso juntamente com o seu tamanho pode ser usado contra ele mesmo. Como ele é um dragão que gosta de ficar debaixo da terra, lá ele consegue cavar túneis e se esconder, porém se levado até a superfície pode ser considerado uma bela armadilha. Tá, mas esse dragão pode ser treinado? Praticamente é impossível treinar um, mesmo que o Soluço tenha quase conseguido, entre aspas. A não ser que você cuide de um filhote desde o seu nascimento e acompanhe o crescimento dele, e mesmo assim teria que ter um treinamento especializado. Mas como ele é um dragão muito perigoso, eu acho que ninguém queria treinar um Grito da Morte. E por fim chegamos ao final de mais um episódio dessa incrível série, que é o Guia dos Dragões. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, aliás, vocês pediram muito Grito da Morte. Não esquece de comentar aí embaixo qual o dragão que você quer ver aqui nessa série. Lembrando que é por votação, então o dragão mais escolhido eu pego para fazer o vídeo. Porém, se o seu dragão não for o escolhido, não fica triste, ainda vai ter muitos episódios dessa série. Mas é isso, deixa o seu like, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Guia dos Dragões. E hoje seguimos com o sexto episódio dessa série, sendo sobre um dragão muito votado por vocês, o Canção da Morte. E como sempre antes de começar, eu vou pedir para vocês assistirem os outros episódios do Guia dos Dragões, se vocês quiserem, é claro, que vai estar nessa bolinha aqui em cima. Ou melhor, assiste esse vídeo e depois vai lá e assiste os outros. Assim você vai ficar por dentro de tudo sobre os dragões preferidos da comunidade de Como Treinar o Seu Dragão. Mas é isso e vamos pro vídeo. O Canção da Morte.
Esse dragão ficou muito conhecido devido à sua aparição na série Dragões Corrida até o Limite, e tem esse nome porque é capaz de soltar um som melódico que meio que encanta suas presas, e quando eles se aproximam, o Canção da Morte mobiliza eles, sendo um dragão muito perigoso e esperto, por assim dizer, já que ele usa sua própria inteligência para capturar seus inimigos. Por ser um dragão pouco conhecido pelos treinadores de dragões, ele se encontra na classe Mistério, e uma curiosidade marcante que todo mundo percebe ao olhar para ele é a cor da sua pele, que é formada por várias cores chamativas, como por exemplo o vermelho, o azul, o amarelo e alguns tons de laranja, sendo assim lembrando um pouco a natureza, com cores fortes. E uma curiosidade sobre esse dragão, que poucos sabem, é que pelo que ele faz com suas presas e pela cor da sua pele, ele é um dragão baseado em plantas carnívoras, sabe, aquelas plantas que se alimentam de pequenos insetos, então ele é baseado nelas, porque olha, ele tem cores atraentes por todo o seu corpo, que ajuda ele a se camuflar por toda a floresta em várias ocasiões, e solta um som que atrai os inimigos, e as plantas carnívoras liberam um líquido que também atrai os insetos. Entenderam a relação? Muito legal, né? Já que chegamos nesse assunto, o poder de fogo do Canção da Morte é diferente da maioria dos dragões. Pra falar a verdade, é um poder único entre todos. Ele, ao invés de cuspir fogo, libera uma substância impenetrável que aprisiona sua presa em uma espécie de casulo. Ele é muito rápido, podendo dar conta de vários inimigos ao mesmo tempo sem ter nenhuma dificuldade. O Canção da Morte recebeu esse nome com base nas palavras ditas pelo Cabeça Dura. Segundo ele, se você ouvir a canção, você morre. Nomeando assim esse dragão que até então era desconhecido, surgindo o nome Canção da Morte. Ele é um dragão muito forte e costumam viver sozinhos ou em bandos da mesma espécie. Em alguns casos, um Canção da Morte pode devorar até um dragão da sua própria espécie, no caso outro Canção da Morte. Eles possuem um tamanho relativamente grande. Para ser mais exato, eles têm 23 metros de comprimento, que comparado a um humano é bem grande, né? Seu design em gráfico foi baseado em vários outros dragões que também fazem parte do universo de Como Treinar Seu Dragão. Para quem não sabia, ele foi baseado nos dragões Intimidativo, Escalderível, Corta Tempestades, Pesadelo Monstruoso e o Machadão. Ou seja, ele é uma mistura de todos esses dragões, que ficou bem legal, porque ele se tornou um dragão bem diferente, se encaixando bem na proposta da equipe de animação da DreamWorks. Os Canções da Morte, assim como todos os outros dragões, também possuem fraquezas, e suas duas principais fraquezas são os Tambor Trovões, já que são criaturas praticamente imunes à melodia letal deles, pois eles meio que não possuem audição, e a outra fraqueza são os lugares fechados, aonde o Canção da Morte pode acabar se tornando vítima do seu próprio canto. Interessante, né? Esse dragão não apareceu em nenhum filme do Como Treinar Seu Dragão. Ele foi criado especialmente para a série Corrida até o Limite, então as curiosidades sobre ele são bem limitadas, porém é como eu sempre falo, tudo que eu acho eu venho trazendo aqui para vocês. E por aqui se encerra o sexto episódio do Guia dos Dragões. O Canção da Morte foi o dragão mais pedido por vocês, e eu espero que vocês tenham gostado, e não esquece de assistir os outros vídeos do canal, de deixar o like e de se inscrever e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui no meu canal. E também não esquece de deixar aí nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. O dragão mais votado será o escolhido para o próximo vídeo. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje tá sendo o episódio 7 da série Guia dos Dragões. E o dragão de hoje foi o mais escolhido por vocês na enquete que eu fiz lá na aba Comunidades, aqui mesmo no meu canal. E esse dragão é nada mais nada menos que o Ataque Triplo, um dragão bem diferenciado e muito interessante. Um dragão que se parece com um Pokémon, pra falar a verdade. E antes de tudo, eu queria pedir pra você que não assistiu os outros episódios, depois desse vídeo ir lá assistir. Pra deixar tudo mais fácil, todos os outros episódios estarão nessa bolinha branca bem aqui em cima. É só clicar e assistir. Agora sim, sem mais enrolação, vamos pro que interessa.
O ataque triplo foi um dragão que eu gostei muito de ter pesquisado, porque ele é bem diferente dos outros e para dar início eu vou começar falando da aparência dele, que por sinal é bem interessante e que se parece com um escorpião. E isso é fácil de identificar quando olhamos para a cauda dele, já que ele tem 3 caudas. E o mais legal disso tudo é que cada cauda possui um tipo de veneno. Muito interessante, né? A primeira cauda possui entorpecentes, a segunda possui alucinógenos e a terceira possui um veneno que faz o sangue da sua vítima ferver, deixando bem claro para nós que ele é um dragão muito poderoso. Ele faz parte da classe Relâmpago e da classe Afiada, já que possui alguns espinhos. Esse dragão tem seu destino traçado a partir do momento em que ele nasce do ovo, já que quando ele acaba de nascer, seu intuito é apenas um, lutar, fazendo dele um tipo de dragão de briga, e por esse motivo ele possui muitas vantagens para se sobressair em qualquer luta contra qualquer inimigo. Tirando o fato das suas 3 caudas, ele também tem uma velocidade muito alta, uma armadura muito forte e o principal, ele solta um tipo de explosão de fogo que cega seus oponentes. Ele é o pacote completo para ganhar de vários outros dragões. E por esse motivo, ele é classificado como extremamente perigoso e com um comportamento muito hostil. Ele também é bem diferenciado, porque possui várias cartas na manga, ou seja, ele tem vários ataques secretos, como por exemplo o rolo defensivo, que é quando um ataque triplo precisa se proteger, ele se enrola em suas caudas e deixa sua armadura das costas exposta. Dessa forma, nem mesmo os arranhões e os ataques mais fortes do seu oponente pode causar algum dano a ele. Os ataques triplos são procurados por vikings que competem em lutas clandestinas, onde eles aprisionam o ataque triplo e colocam ele para lutar com outros dragões em uma espécie de arena. E vimos isso claramente na série Dragões Corrida até o Limite. E uma coisa que poucas pessoas perceberam é que ele se parece bastante com o Fúria da Noite, em questão dos seus hábitos. E faz sentido, até porque eles fazem parte da mesma classe. Esse dragão é dificilmente treinado, porém para conseguir a confiança de um é simplesmente fazer com que ele se sinta seguro ao seu lado. Ele é um dragão de porte pequeno e sua principal fraqueza é seu próprio ego. Isso mesmo, parecido com o Grito da Morte. Sua principal fraqueza é ele mesmo, já que ele entra em uma luta sabendo que vai ganhar, se sente muito confiante, então ele usa apenas um pouco do seu veneno, fazendo com que seu adversário o ataque com mais força ainda, então ele pode até mesmo perder a luta. Seu visual é bem parecido com um Pokémon misturado com um escorpião, como eu disse no começo do vídeo, e ficou bem interessante, já que nunca tínhamos visto um dragão com esse estilo. E lembram quando eu disse que ele tinha quase os mesmos hábitos de um Fúria da Noite? Então, ele até mesmo pode ter uma forma titã, assim como o Banguela, e segundo algumas teorias, ele consegue até mesmo se tornar um tipo de alfa, porém por ser um dragão que costuma ser meio solitário, ele não passa por situações desafiadoras, ao ponto dele se auto-evoluir e adquirir a forma titã, diferente do Fúria da Noite, que vimos que atingiu essa forma no Como Treinar Seu Dragão 2. Mas mesmo assim, não muda o fato do ataque triplo ser um dragão muito legal. E bom gente, esse foi o episódio 7 do Guia dos Dragões, sobre o ataque triplo que vocês pediram muito. Espero que vocês tenham gostado e se gostou e quer mais vídeos como esse, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever e de ativar o sininho das notificações, porque assim você não perde nenhuma novidade aqui no meu canal. Não esquece também de assistir os outros vídeos e de deixar aqui nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui no próximo episódio do Guia dos Dragões. Lembrando que apenas o dragão mais pedido será o escolhido para o próximo vídeo. E é isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Guia dos Dragões. E o vídeo de hoje está sendo o 8º episódio dessa série, né? E bom, o episódio de hoje é sobre um dragão pouco conhecido e bastante interessante, o Picada Veloz ou Ferrão Veloz, como vocês quiserem chamar. Ele é o dragão mais rápido de todos no universo dos dragões e o mais legal é que ele não consegue voar. Então, como precisaram se adequar à falta de asas, eles desenvolveram nadadeiras para andar por cima das águas. Sendo assim, o Picada Veloz pertence à classe Afiada e à classe Marinha. Ele tem esse nome porque possui um ferrão na sua cauda que tem um veneno paralisante, que deixa seus inimigos imobilizados e dependendo da vontade do Picada Veloz, ele consegue até mesmo matar sua presa. E mesmo sendo um dragão considerado de porte pequeno, ele possui um poder muito grande.
E falando nisso, ele é o único dragão marinho que não solta fogo e também é o único da classe marinha que possui veneno, dando bastante destaque para ele. Como eu disse, ele é um dragão de porte pequeno e seu visual foi baseado, sabe no quê? Nos Velociraptors, isso mesmo, naqueles dinossauros, e por sinal ficou bem parecido, até no jeito de agir e se comportar. E outra característica é que os picadas velozes não costumam andar sozinhos por aí, então na maioria das vezes eles serão encontrados sempre em grupos. Eles ficaram bem conhecidos nas séries de Como Treinar o Seu Dragão, e por esse motivo não apareceram em nenhum filme da trilogia. Eles também podem ser encontrados no jogo School of Dragons, e um picada veloz é descrito como os Velociraptors do mundo dos dragões. Como eu já disse pra vocês, eles são extremamente inteligentes e têm um costume meio estranho. Eles são dragões necrófagos, ou seja, são dragões que se alimentam de animais já mortos. Porém, na maioria das vezes, eles saem para caçar em bando, já que são muito vulneráveis sozinhos. E antes que alguém me pergunte, um grupo de picada veloz pode ser formado por até 30 dragões dessa espécie, ou até mais. Apesar de que quase nenhum animal conseguiria caçar um picada veloz, já que sua velocidade pode passar de até 80 km por hora. E mesmo andando em enormes grupos, entre eles existe um líder, que toma todas as decisões e os outros têm que obedecer. Eles são dragões noturnos, então é meio difícil de encontrar um durante a luz do dia. Agora voltando ao poder de fogo dele, eu disse que ele não solta fogo. Mas por quê? Eu vou explicar pra vocês. O picada veloz não solta fogo porque o que era para formar o fogo dentro dele, na verdade se transforma em energia. E essa energia é canalizada para suas pernas, gerando assim a super velocidade deles. Muito interessante, né? E devido a esse fato de que eles não soltam fogo, fez com que seus corpos sofressem algumas evoluções, por assim dizer. E uma delas foi na sua própria pele, que ficaram incrivelmente grossas para proteger eles contra o calor e a fricção quando correm em velocidade máxima. E essa pele grossa torna o picada veloz impermeável a temperaturas extremas, e ainda protegem eles contra armas tradicionais, como por exemplo flechas e lanças. E bom gente, esse Guia dos Dragões vai ficando por aqui. Esse episódio ficou meio curtinho, porque o picada veloz não é um dragão com muitas informações, já que ele não faz parte da história principal. Mas como sempre, tudo que eu achei eu trouxe aqui para vocês nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado e deixa aqui nos comentários qual o próximo dragão que vocês querem ver aqui no Guia dos Dragões. Não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Lembra também de assistir os outros vídeos do canal, e para quem ainda não assistiu, eu vou deixar no card aqui em cima os outros episódios do Guia dos Dragões. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Guia dos Dragões. E o vídeo de hoje tá sendo aí, né, o episódio de número 9, e como vocês pediram e votaram lá na enquete que eu fiz, o vídeo de hoje será sobre o Besta Implacável. E antes de eu começar, eu quero pedir para vocês que não assistiram os outros Guia dos Dragões, depois desse vídeo ir lá assistir. E para facilitar para vocês, todos os outros episódios estarão nessa bolinha branca aqui em cima. É só clicar. E bom, então vamos para o vídeo. O Besta Implacável. Esse dragão ficou muito conhecido após sua aparição no filme Como Treinar o Seu Dragão 2, no segundo filme da trilogia, onde muitas pessoas não conheciam e por esse motivo acharam esse dragão muito interessante e diferente. Porém, o que muitas pessoas não sabem é que a primeira aparição dele no universo dos dragões foi na série Dragões Corrida até o Limite, feita pela Netflix em parceria com a DreamWorks. Mas mesmo essa série sendo bastante assistida, não foi o suficiente para que grande parte do público de Como Treinar Seu Dragão conhecesse realmente a Besta Implacável. E isso mudou quando lançou o segundo filme, que passou nos cinemas e todo mundo viu o enorme Besta Implacável. E nesse filme vimos que ele é uma espécie de dragão alfa, sendo considerado o rei dos dragões pela própria Valka. O Besta Implacável se encontra na classe marinha, devido seus habitats naturais serem lugares com água e montanhas de gelo, lembrando que eles podem construir sua própria casa, como vimos no segundo filme.
O Besta Implacável faz parte das 5 espécies alfa em todo o universo dos dragões. E curiosamente, os bestas são os únicos que disputam entre si por espaço e superioridade, se parecendo muito com os leões. Eles lutam entre si para ver quem é o mais forte e quem ganhar a briga fica com a liderança. Enfim, esse dragão conquistou todos os fãs com o seu design totalmente diferenciado e por ter o famoso sopro de gelo. Ele é um dos maiores dragões em questão de tamanho em todo o Como Treinar o Seu Dragão, sendo até maior que o Morte Rubra. E eu não ia deixar de comentar sobre o outro besta implacável, o Alpha do Drago, que foi taxado como besta implacável do mal pela comunidade, e que até hoje tem muita confusão nisso aí. Primeiramente, o Alpha do Drago Sangue Bravo não é um dragão do mal, ele só estava sendo controlado pelo Drago, e dava pra ver em algumas cenas que ele ficava sempre acorrentado, e se de alguma forma ele tentasse fugir, com certeza ele seria abatido. E por esse motivo ele seguia as ordens do Drago, mas não porque ele queria, mas sim porque ele era obrigado. Espero que tenha ficado claro isso. Agora falando da cena da luta entre os dois bestas, aquilo foi sensacional. Embora o besta implacável da Valka tenha morrido, aquela cena impressionou muita gente, e eu gostei muito também. E se olharmos mais a fundo, conseguimos reparar no corpo desses dragões que eles são totalmente desenvolvidos para um ambiente aquático. E uma característica bem legal é que no lugar da cauda dele, ele tem uma enorme nadadeira e no lugar das asas, ele tem membranas, o que faz dele um dragão feito para a água, né? Mas ele consegue também viver fora da água e sem nenhum problema. Mas é claro que se ele ficar muito tempo fora, também não deve ser muito bom para ele. Enfim, o Besta Implacável foi um dragão muito bem explorado pela DreamWorks, em todos os aspectos, principalmente na sua aparência, porque na região do rosto, ele possui um par de chifres, ou marfins, como quiserem chamar, que é usado como um tipo de defesa, já que eles são relativamente lentos e não conseguem voar, esses marfins são extremamente importantes. Sendo assim, o Besta Implacável ficou com o seu visual parecido com um mamute pré-histórico. É claro que não é parecido, mas lembra um pouco. Outro detalhe que é importante ressaltar é a habilidade de controlar os dragões, que por sinal é bem complexa e envolve muitos detalhes. Mas basicamente se baseia em um tipo de hipnose, onde sua coroa, que fica na região da testa, vibra e cria um tipo de ruído que afeta a visão do dragão. E para finalizar, o Alpha olha fixamente para ele e embora pareça que demore alguns segundos, o controle do dragão é quase instantâneo. E um besta implacável possui sentidos extremamente apurados. Mas uma curiosidade é que nem todos os dragões podem ser controlados por um alfa. Por exemplo, seu controle baseado em hipnose não funciona em dragões bebês, já que eles, por serem bebês, não possuem um tipo de orientação certa e não obedecem literalmente ninguém. E vocês sabiam que o alfa da Valka não precisava usar seu controle de hipnose nos outros dragões? Todos aqueles dragões que seguiam ele não era porque ele controlava, mas sim porque eles confiavam nele, então se sentiam seguros ao lado de um besta implacável. Muito interessante, né? E bom gente, por aqui se encerra mais um episódio do Guia dos Dragões. Espero que vocês tenham gostado e se gostou e quer mais vídeos dessa série, já deixa o seu like e se inscreve no canal. Também ativa o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Não esqueça de assistir os outros vídeos do canal e principalmente de deixar aqui nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui nessa série. Lembrando que o dragão mais pedido será o escolhido. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Guia dos Dragões. E o vídeo de hoje tá sendo o episódio de número 10, né? Chegamos aí na marca de 10 episódios do Guia dos Dragões. E a pedido de muitos, o episódio de hoje será sobre um dragão meio misterioso, que leva o nome de Ferrão Letal, e que foi um dos principais elementos do filme Como Treinar o Seu Dragão 3 em questão de novidade. Em primeiro de tudo, o Ferrão Letal tem esse nome devido ao seu veneno, que é muito poderoso localizado no seu ferrão, que é presente na cauda dele. Esse veneno pode ser usado como sedativo, fazendo suas vítimas desmaiar, e em grandes quantidades é capaz até mesmo de matar sua presa. Agora que a gente tá nesse assunto de veneno e ferrão, é muito legal comentar que o visual dele foi criado pelo desenhista Jean-Francois Rey, que é um dos artistas da DreamWorks e que trabalhou no terceiro filme da franquia de Como Treinar o Seu Dragão. E segundo o diretor dos filmes Dan DeBlois,
Todo o design dos ferrões letais do Grimmel foi baseado nos escorpiões. Muito interessante, né? E outra característica muito marcante são os marfins na região da boca, que lembra bastante os marfins do Besta Implacável. E falando em Besta Implacável, o episódio anterior do Guia dos Dragões foi sobre ele. E lembrando rapidinho, quem não assistiu ou quer rever os outros Guia dos Dragões, aqui no canal eu montei uma playlist com todos os episódios, e para facilitar para vocês, a playlist vai estar no card aqui em cima, é só clicar e assistir. Agora voltando ao assunto dos ferrões letais, eles eram escravizados pelo Grimmel, e para quem não sabe, Grimmel controlava os ferrões letais com o próprio veneno deles, como uma chantagem, e devido a isso eles obedeciam somente ao Grimmel. E foi muito legal que em uma das cenas os ferrões letais estavam brigando com o Banguela, e o Banguela tentou meio que pedir para que eles parassem com aquilo, e os ferrões letais não ouviram o Banguela, para você ver como o Grimmel foi inteligente e pensou em tudo para capturar o Banguela. O Ferrão Letal é um dragão de porte grande, por incrível que pareça, ele faz parte da classe Mistério, já que são dragões relativamente novos no universo dos dragões, e ainda se tem muita pouca informação sobre eles, quase igual a Fúria da Luz, que também é um dragão novo nesse universo. E se a gente for parar pra pensar em Como Treinar o Seu Dragão 3, apareceram vários novos dragões novos, que a gente nunca tinha visto. Tá, mas o que muitas pessoas querem saber, um Ferrão Letal pode ser treinado? Bom, primeiramente vamos pelos fatos. Como não se tem muitas informações sobre essa espécie de dragão, eu não posso dizer que sim ou não, mas na minha opinião eu acho que ele pode ser treinado sim, mas com muita dificuldade. Agora me diz aí nos comentários o que você acha, ele pode ser treinado ou não. Como o Ferrão Letal faz parte da classe Mistério, e nós vimos que ele é bem poderoso, ele pode ser classificado como um dragão extremamente perigoso, e a principal fraqueza dele é o seu próprio veneno. Também podemos considerar uma das fraquezas dele o relâmpago. Quem lembra que o Banguela canalizou os relâmpagos e conseguiu escapar dos ferrões letais? Foi uma cena muito interessante e pode ser uma das fraquezas deles. E vocês sabiam que eles são dragões que andam sempre em grupos? Mesmo sendo considerados extremamente fortes, um ferrão letal sozinho pode ficar extremamente vulnerável aos predadores. Então serão encontrados, na maioria das vezes, em grupos. E uma habilidade que é muito importante citar são as explosões de ácido que eles soltam. Os ferrões letais podem lançar rajadas ácidas que podem derreter quase tudo que você possa imaginar. E isso nem é o que diferencia ele dos outros dragões, mas sim o seu nível de inteligência, onde vimos que os ferrões letais do Grimmel eram capazes de entender os comandos por meio dos assobios e estalos de dedo que o Grimmel dava. Muito legal, né? E bom, gente, esse episódio do Guia dos Dragões foi meio curtinho, porém ele vai ficando por aqui. E espero que vocês tenham gostado, e não esquece de assistir os outros vídeos do canal, de deixar o seu like e de se inscrever, e ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Antes de sair, deixa aqui nos comentários qual é o próximo dragão que vocês querem ver aqui nessa série. Lembrando que o mais pedido será o escolhido. Mas é isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e aqui se inicia mais um episódio da série Guia dos Dragões, que é uma série que muitas pessoas gostam e pedem muito. E para quem é novo aqui no meu canal ou está assistindo pela primeira vez, essa série Guia dos Dragões é uma série em que os inscritos escolhem um dragão qualquer e o dragão que for mais pedido será o escolhido para o vídeo. E no vídeo eu falo coisas relacionadas a esse dragão. Mas enfim, o dragão de hoje é o famoso pula-nuvem, ou corta-tempestades, que já tem bastante tempo que eu vejo muita gente pedindo, porém hoje, felizmente, ele ganhou a votação e por esse motivo foi o escolhido. E bom, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Pula-nuvem. Esse dragão é muito interessante de conversar, ele apareceu pela primeira vez no segundo filme de Como Treinar o Seu Dragão, e o que deixa isso bem mais legal é que o Corta-Tempestades era o fiel companheiro da Valka, que descobrimos ao decorrer do filme que a Valka era nada mais nada menos que a mãe do Soluço, mas como o foco aqui não é a Valka e sim o Pula-Nuvem, vamos voltar o foco nele. Então, por que Pula-Nuvem? Por que será que ele recebeu esse nome, esse apelido na verdade? Bom, ele recebeu esse nome da Valka, pois ele possui um conjunto de características e habilidades que facilitam ele e muito a voar e se movimentar enquanto está voando. E como a Valka, assim como o Soluço, tem o dom e o talento de treinar os dragões, ela viu essas habilidades do Corta-Tempestades no ar e deu esse apelido para ele.
Porém, analisando mais a fundo, como eu disse, ele tem uma grande habilidade de voo e possui incríveis 4 asas. E isso faz dele um dragão com muita velocidade e agilidade, se tornando o melhor ou se não um dos melhores dragões para voar em velocidades extremamente altas e sem nenhuma dificuldade. Encerrando então o assunto relacionado ao nome dele, vamos falar agora da sua classificação. Para quem não sabe, o Pula-Nuvem faz parte da classe Afiada, por incrível que pareça. E esse dragão é bem parecido com o Banguela em relação ao seu comportamento, pois segundo a Valka, o Pula-Nuvem não era uma besta cruel, mas sim uma criatura inteligente e gentil, onde a Valka olhava para o Pula-Nuvem e via ela mesma. Muito legal, né? É como se ele fosse feito para a Valka, como se eles se completassem. A espécie Corta Tempestades foi criada e desenhada pela DreamWorks, usando como base, sabe o que? Uma coruja. Sim, o Pula-Nuvem foi inspirado em uma coruja, e o resultado final ficou bem semelhante, principalmente os detalhes do rosto. Esse dragão possui uma altura média de 15 metros, sendo classificado como um dragão de porte médio. Esse dragão, por ser muito inteligente, se comunica com a Valka de forma extremamente precisa, ou seja, ela não precisa falar o que ele precisa fazer ou o que ela quer, pois o Pula-Nuvem já conhece a Valka há tanto tempo que já atingiram um nível de sincronia e conhecimento, que não precisam quase nem se comunicar enquanto estão voando. E vocês sabiam que o Pula-Nuvem é um dragão suporte? Mas Lucas, como assim um dragão suporte? Ele basicamente é um tipo de dragão que sempre ajuda quem está em perigo, resgatando ou ajudando de alguma forma. E nós presenciamos uma cena desse tipo logo nas primeiras cenas de Como Treinar o Seu Dragão 3, onde a Valka e o Pula-Nuvem, juntamente com os outros cavaleiros, resgataram os dragões que o Grimmel tinha aprisionado. O Pula-Nuvem é o único dragão da espécie Corta Tempestades que vimos em toda a trilogia. Será que ele é o único da espécie? Talvez, mas por esse motivo ele é um dragão muito raro e dificilmente encontrado. E antes, seu habitat natural era a montanha de gelo do Besta Implacável. Porém, vimos no terceiro filme que os dragões migraram para o mundo escondido. Então pode-se dizer que agora o habitat natural do Pula-Nuvem é o mundo escondido. E esse dragão quase nunca é encontrado sozinho, pois como eu disse, ele é um dragão suporte, então sempre vai procurar defender e ficar perto dos dragões para garantir total segurança a eles. Muito interessante, né? Bom gente, esse episódio do Guia dos Dragões vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, e no episódio de hoje eu tenho uns agradecimentos especiais para alguns inscritos que me ajudaram com algumas informações para esse vídeo. Então os salves de hoje vão para o Vlogueirito KKKK e o Pantera BTS 123, que me ajudaram lá no Discord do canal. Vocês querem fazer novas amizades, conversar sobre como treinar o seu dragão e às vezes me ajudar também? Participe já do Discord do canal, o link está aqui na descrição. E bom, se gostou não esquece de deixar o seu like e de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Lembrando também, deixa aí nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui no Guia dos Dragões. O mais pedido será o escolhido. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Guia dos Dragões. E pra quem é novo, essa série é basicamente uma playlist de vídeos onde em cada episódio eu falo curiosidades e informações sobre algum dragão que os inscritos escolhem. Então se você não viu os episódios anteriores, no card aqui em cima eu vou estar deixando todos os outros vídeos dessa série, beleza? E sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Bom pessoal, há 2 dias atrás eu fiz a enquete lá na comunidade do meu canal, perguntando qual dragão vocês queriam que eu falasse, e a maioria escolheu o Eruptidão. E pra começar, esse dragão é bem interessante, tanto pelo que ele faz, tanto pelo que ele é também. O Eruptidão apareceu no universo dos dragões, na série Dragões Corrida até o Limite e no jogo School of Dragons. Esse dragão faz parte da classe Rocha, ou Pedregulho, como vocês quiserem chamar. E eu acho isso bem fácil de perceber, porque sua aparência é bem marcante. Seu corpo é formado quase totalmente por pedras e pedregulhos, e tem um formato meio arredondado. É uma aparência bem diferenciada, e isso faz dele um dos únicos dragões nesse estilo. Mas ele também lembra um pouco o Grunkle visualmente, que também faz parte da classe Rocha. O Eruptidão tem uma história bem interessante, e ele é o primeiro dragão conhecido por se alimentar da lava dos vulcões. Muito legal, né?
mas ele não come simplesmente porque quer. Ele contribui para toda a população que vive em torno do vulcão. Na série, nós vimos que ele come a lava para manter o equilíbrio dentro do vulcão, fazendo com que ele não entre em erupção e destrua toda a vila da caldeira, em que ele fica, protegendo também os defensores da asa. Lembrando que o Eruptidão precisa se alimentar constantemente, ou seja, ele precisa quase toda hora tá comendo lava, senão ele pode até morrer, sendo uma das fraquezas dele. Ele é um dragão, pode-se dizer que tranquilo, mas com uma enorme força e com um enorme poder de fogo. Ele é um dragão considerado extremamente raro, porque durante toda a sua vida, um Eruptidão coloca apenas um ovo, fazendo essa espécie de dragão ser bastante pequena em relação à quantidade. Mas é aquele ditado, quantidade não é qualidade, né? E o Eruptidão é um dragão fantástico, e pelo fato dele morar nos vulcões, faz dele um dragão à prova de magma, criando uma certa armadura em volta dele, protegendo ele de diversas ameaças. Ele é o único da espécie que vemos em toda a franquia, e isso faz dele um dragão bem marcante na história. E uma curiosidade sobre a pele dele é que a sua temperatura corporal está diretamente ligada à sua experiência, ou seja, quando seu poder atinge o pico máximo, sua pele começa a brilhar, ficando mais incandescente. E ele é bem calmo, mas pode ficar extremamente violento quando está em perigo. Como eu acabei de dizer, o Eruptidão é responsável por manter o equilíbrio na Ilha da Caldeira e proteger os defensores da asa, e por carregar esse enorme fardo, ele é conhecido como o Grande Protetor. E vocês sabiam que ele protege a Ilha da Caldeira há exatas 4 décadas, antes mesmo dela ser habitada pelos humanos, sendo considerado um ser lendário pelos moradores anos depois, já que eles consequentemente iriam depender do Eruptidão para viverem tranquilamente na ilha, sem nenhuma preocupação com erupções ou algo do tipo. Seu habitat natural então é os vulcões, mas não é qualquer vulcão, ele precisa morar em um vulcão que esteja ativo, com muita magma para ele se alimentar constantemente. E se ele não achar lava para comer, ele começa a cavar esse vulcão até fazer ele ficar ativo novamente. Olha que doideira. Ele meio que força o vulcão a entrar em erupção só para ele comer mais e mais. Bom gente, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Vocês pediram muito Eruptidão e eu trouxe aqui para vocês. Se gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Lembrando, se vocês querem fazer novas amizades, conversar sobre como treinar o seu dragão, discutir vários assuntos, entrem já no meu Discord, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Você também pode me ajudar a fazer os vídeos e conhecer pessoas como você, que adora o mundo das animações. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos ao episódio de número 13 da série Guia dos Dragões, que é uma série onde os inscritos pedem algum dragão e o mais pedido eu escolho para fazer um guia sobre ele, falando informações, curiosidades, habilidades, entre outras coisas. E bom, para o episódio de hoje eu separei um dragão muito pedido. Para vocês terem noção, eu cheguei a ver mais de 200 comentários falando só sobre esse dragão. E como eu tenho certeza de que vocês já leram o título, esse dragão é o Fogo de Bala. Então sem mais enrolação, vamos falar sobre ele. Lembrando que esse e todos os outros episódios do Guia dos Dragões vão estar disponíveis na playlist aqui em cima, para quem quiser assistir. Primeiramente, Fogo de Bala. Um dragão tanto quanto curioso e extremamente raro. Ele aparece e é citado somente nas séries de Como Treinar o Seu Dragão, o que faz dele muito interessante de conversar, já que mesmo aparecendo nas séries, ele não tem muitas informações, e é aí que entram as teorias. É muito legal criar teorias sobre algum dragão, ainda mais quando se sabe muito pouco sobre ele. Mas e o Fogo de Bala? Bom, esse dragão faz parte da classe Maré, ou para quem é mais antigo que nem eu, classe Marinha. E eu não preciso nem dizer, né? Esse dragão é extremamente grande em relação ao tamanho, e só para ter noção, é só comparar o tamanho dele com o tamanho desse barco aí na foto. E eu vou falar para vocês que ele mede 48 metros de altura, fazendo dele um dos maiores dragões do universo de Como Treinar o Seu Dragão em questão de tamanho. Mas falando na sua aparência, o Fogo de Bala tem um visual bem interessante. Na minha opinião, ele é uma mistura de arraia e tubarão, só que com chifres. Arraia porque ele tem o rosto meio achatado,
tubarão em relação ao comportamento e os chifres, que compõem aí o seu visual e acaba deixando ele bem marcante. Esse dragão é o único da espécie que vimos aparecer e a história por trás dele é bem legal. Para quem não sabe, o fogo de bala foi um dragão inspirado quase totalmente na cultura nórdica, e isso se tornou bem presente, principalmente no seu poder, que é composto de raios, e o seu principal poder de habilidade é lançar rajadas de eletricidade, o que faz dele um dragão extremamente brutal e muito poderoso. Lembrando que ele também lança pedras energizadas e solta uma espécie de fumaça que ele usa na maioria das vezes para se esconder das ameaças. E mesmo com todo esse poder, ele ainda assim é extremamente resistente. E nós vimos na série Corrida até o Limite que ele pode travar muitas batalhas com seu arco rival, o Estripador Submarino. E podemos ver claramente que os dois podem lutar horas e horas até adquirir a vitória. Isso é bem legal, e vocês sabiam que o fogo de bala usa sua força bruta para meio que forçar os dragões menores a caçar por ele? E como ele é um dragão que vive no oceano profundo e pode sobreviver facilmente com a pressão da água, seus principais adversários também são dragões que vivem no oceano, por exemplo, o Estripador Submarino, como eu já disse, e os Terrores dos Mares. Vocês sabiam que ele também possui uma velocidade extremamente alta na água, podendo ser considerado um dos dragões mais rápidos dos oceanos? E agora que chegamos nesse ponto, vocês sabiam que o fogo de bala, mesmo sendo um dragão da classe marinha, ele também consegue voar? Sim, ele também pode voar, mas devido ao seu tamanho, ele fica extremamente lento no ar, e para não gastar energias fazendo tanto esforço, ele quase não sai da água. Tá, mas um fogo de bala pode ser treinado? Sim, pessoal, ele pode ser treinado, porém a única forma de treinamento é criar um bala de fogo desde bebê ou torturar um na versão adulta, como o Viggo fez. Mas essa segunda opção pode ser descartada, né? Bom, um dragão desse porte já é muito poderoso, e o fogo de bala, além disso, ainda possui uma forma titã, assim como o Banguela. E por incrível que pareça, o fogo de bala que aparece na série já está em sua forma titã. Ou seja, ele já está no seu ápice de poder, então por esse motivo não temos comparações concretas sobre esse dragão na sua forma normal e na sua forma titã, que é a que nós vemos. Mas isso meio que não importa, até porque esse dragão, como eu disse, é extremamente raro, e algumas pessoas até consideram ele uma espécie alfa. Eu particularmente não acho que ele seja um alfa, mas bastante gente diz isso pelo que ele é e pelo que ele faz, né? E bom, seu tamanho colossal faz dele um dragão lendário, e algumas vezes, quando os vikings estavam nas embarcações, eles encostavam o barco na beirada de uma suposta ilha, mas na verdade não era uma ilha, e sim as costas do fogo de bala, onde na maioria das vezes ele destruía os barcos. Muito interessante, né? E bom, um dragão desse também possui fraquezas, mas a principal fraqueza dele é o seu próprio instinto. Como assim seu próprio instinto? Ele evita se confrontar com seus inimigos, ou seja, eles tendem a escapar das lutas, tornando ele um alvo bem fácil de capturar. Fácil entre aspas, né? O fogo de bala é bem tímido e costuma ser bem solitário, porém quando é posto em risco ele se torna bem amedrontador, e mesmo evitando lutar, quando tem algum inimigo ameaçando ele, ele busca neutralizar a ameaça e depois retorna ao fundo do oceano. Bom pessoal, e por aqui se encerra esse episódio do Guia dos Dragões sobre o fogo de bala. E esse episódio posso dizer para vocês que foi um dos mais completos que eu já fiz. Esse dragão foi o mais pedido de todos aqui no canal e eu trouxe aqui para vocês. Então se você gostou, não esquece de deixar o seu like e de se inscrever no canal para não perder nenhuma novidade. E lembrando, assista também os outros vídeos do canal, tem muito vídeo legal que vocês vão gostar. E eu queria dizer que eu tenho um Discord aqui do canal e o link vai estar na descrição. Lá você pode conversar sobre qualquer assunto, fazer novas amizades e falar sobre como treinar o seu dragão e às vezes até me ajudar nos roteiros dos vídeos. Quem quiser é só entrar lá. Mas é isso, fique com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio do Guia dos Dragões. E antes de começar, eu queria falar que o episódio de hoje vai ser sobre um dragão muito pedido, se igualando ao fogo de bala em número de pedidos, e esse dragão é o Dramilhão. Lembrando que esse e todos os outros episódios do Guia dos Dragões vão estar disponíveis na playlist aqui em cima no card, beleza? E pessoal, eu vejo muitas pessoas perguntando incansavelmente aqui nos comentários coisas assim: qual é o nome do jogo? Qual é o nome da música?
E depois de ler vários e vários comentários assim, eu queria dizer para todos vocês que o nome do jogo, a música e outras informações, todas estão aqui embaixo na descrição do vídeo, ok? É só clicar ali na descrição e ler, beleza? Quem tiver interesse. Bom, então sem mais enrolação, vamos começar. Dramilhão, um dragão muito interessante que ficou bem famoso depois de aparecer na série Dragões Corrida até o Limite e se torna bem presente devido à sua aparência bem chamativa, né? E devido também ao seu conjunto de características. Primeiramente, eu vou falar do visual dele como um todo, que aliás, esse dragão possui como cor principal uma coloração azul bem bonita, com alguns detalhes em vermelho e a região da sua barriga tem uma cor mais branca. Mas não existe só esse padrão visual do Dramilhão. Também podemos encontrar dragões dessa espécie com a cor vermelha e a cor amarela. E vimos isso também na série. O Dramilhão, como eu disse, é um dragão bem interessante e em relação ao seu tamanho, ele pode ser classificado como um dragão de porte médio. Porém, mesmo sendo de tamanho mediano, ele ainda é muito poderoso. O Dramilhão, segundo o site oficial da DreamWorks, faz parte da classe Mistério e agora, recentemente, foi incluído na classe Rastreadora. Seu design chama muito a atenção. Eu não sei se vocês sabem, mas a espécie dele é conhecida como os papagaios do mundo dos dragões. E isso faz bastante sentido, porque se vocês repararem nas características dele, ele tem o comportamento de um papagaio, possui o bico curvado para baixo e coroas pontiagudas, tirando que o Dramilhão é muito famoso por simplesmente repetir e imitar qualquer tipo de fogo de dragão que ele ver. Como por exemplo, se o Nader Mortal soltar um disparo de fogo, o Dramilhão pode imitar ele e soltar um disparo de fogo igual ao do Nader Mortal. Muito legal, né? Essa é a sua principal habilidade e é a única e uma das mais interessantes de toda a série, porque é bem diferenciada e com uma proposta incrível. Eu acho que ele deveria ter aparecido pelo menos em algum filme da trilogia. Seria bem legal, né? Essa espécie é capaz de executar diversos ataques, o que faz dela uma espécie perfeita para treinamento. Porém, um Dramilhão tem um comportamento, pode-se dizer que peculiar, pois normalmente é bem retraído e desconfiado dos humanos. Mas isso é meio que uma forma de segurança para eles mesmos, porque se confiassem em todos, poderiam facilmente cair em armadilhas ou emboscadas. E lembrando, os Dramilhões são extremamente inteligentes e costumam andar sempre em bandos. E quando um do bando está em perigo, eles fazem de tudo para proteger seu companheiro, o que nos leva a pensar que eles são uma espécie de dragão bem leal. Então quer dizer que um Dramilhão pode ser treinado? Sim, como eu acabei de dizer, um Dramilhão é um dragão perfeito para se treinar, mas é claro, sempre com confiança e muito respeito. Essa espécie é bem semelhante à espécie do Picada-Veloz em relação à convivência, pois eles vivem em bandos e respeitam ao rei do grupo. E assim como os Picadas, o Dramilhão é muito rápido em terra. Mesmo podendo voar, a velocidade do seu voo não se compara à sua velocidade quando está no chão. E os Dramilhões, mesmo sendo muito fortes juntos, também possuem fraquezas. Eles são propensos a cair no controle de uma das espécies alfa, ou seja, eles podem facilmente ser controlados. Outra fraqueza é se sua cauda ficar pesada, eles ficam extremamente lentos e incapazes de voar. Os Dramilhões também são bem frágeis e sons muito altos deixam eles desorientados. E outra fraqueza, eles são alérgicos a oleandro azul. Para quem não sabe, oleandro azul é uma flor venenosa que faz mal para alguns dragões. Agora eu vou falar para vocês uma curiosidade. Vocês sabiam que o Dramilhão azul com chifres azuis que aparece na série Corrida até o Limite exclusivamente está na sua forma Titã? Muito interessante, né? O Dramilhão na sua forma Titã não muda muito comparado a um Dramilhão na versão adulta, mas suas características ficam diferentes. Por exemplo, seu tamanho. Ele na forma Titã pode ser muito maior que o Dramilhão adulto normal. Nesse modo, ele tem uma cor azul mais escura, com os detalhes vermelhos em suas costas, nas asas e na cauda. Suas pontas também são azuis escuras, em vez de brancas. E após atingir esse estágio, o Dramilhão ganha uma nova habilidade. Ele consegue se camuflar nos ambientes, ou seja, ele meio que desbloqueia a habilidade de mudar a cor das suas escamas e se misturar com o ambiente, semelhante a um camaleão e a um polvo.
Já em relação ao seu fogo, nessa forma titã não muda quase nada, já que a força do fogo e a intensidade vai de acordo com o dragão que ele está imitando. Mas, antes que vocês me perguntem nos comentários, ele também possui um tipo de fogo próprio, mas é um fogo básico, já que depois vai ser transformado em outro. Na verdade, não é um fogo básico, é um fogo comum, que depois vai se adequar de acordo com a imitação. Mas cuidado para não confundir. Aí na tela tá uma comparação, um Dramilhão na versão adulta e um Dramilhão Asa de Titã. É só prestar atenção nas cores e nos detalhes. Antes de finalizar o vídeo, eu quero contar para vocês outra curiosidade. O Perna de Peixe, na série Corrida até o Limite, descobriu que seus ancestrais caçavam os dramilhões e por esse motivo ficou surpreso quando descobriu que ainda existia dragões daquela espécie naquela ilha. Então quer dizer que os únicos dramilhões existentes nesse universo estão na Ilha Dramilhão, fazendo deles dragões extremamente raros e que talvez no futuro possam se tornar até dragões lendários. E bom pessoal, por aqui se encerra mais esse episódio do Guia dos Dragões. E se você gostou e quer mais vídeos dessa série, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo novo. E se você quer fazer novas amizades, conversar sobre como treinar o seu dragão, conversar comigo e muito mais, faça parte do meu servidor do Discord, o link vai estar aqui na descrição, juntamente com o meu Instagram. Para quem quer me acompanhar fora do YouTube, segue lá, @canaldofúria. Também deixa aí nos comentários qual o próximo dragão que você quer ver aqui no próximo episódio. Lembrando, o mais votado será o escolhido. E antes de sair, não esquece também de conferir os outros vídeos do canal, tem muito vídeo legal. E é isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio do Guia dos Dragões. E o vídeo de hoje é o episódio de número 15 dessa série e depois de fazer a votação lá na aba comunidades do meu canal, o dragão mais pedido foi o Rouba Ossos. Mas antes de começar, queria avisar vocês que esse e todos os outros episódios do Guia dos Dragões estarão disponíveis no card aqui em cima para quem quiser assistir. E pessoal, eu ainda vejo muita gente perguntando sobre qual é o nome da música ou o nome do jogo. E para vocês que não sabem, essas e outras informações estão todas aqui embaixo na descrição. E gente, eu não sei se vocês viram, mas o canal chegou nos 100 mil inscritos. E antes de começar o vídeo, eu queria agradecer imensamente a vocês que se inscreveram no meu canal e assistiram meus vídeos durante todo esse tempo. Eu tenho certeza que a nossa comunidade vai só crescendo mais e mais. E bom, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Rouba Ossos, um dragão muito interessante que muitas pessoas acharam incrível, seja em relação à sua aparência única ou às suas características. Esse dragão, diferente dos outros, não apareceu em nenhum filme da trilogia e por incrível que pareça, ele também não apareceu em nenhuma série de Como Treinar o Seu Dragão. Tá, mas então onde ele apareceu? Vamos pelo começo, em Como Treinar o Seu Dragão 1, no caso, o primeiro filme da franquia. Mais precisamente no momento em que o Soluço lê o livro dos dragões, é citado Rouba Ossos. Porém, os produtores viram que por ser diferente de todos os outros dragões que apareceram naquele filme, esse dragão, o Rouba Ossos, merecia um episódio só para ele. E foi aí que então a DreamWorks lançou um episódio especial, na verdade um curta-metragem, com o nome de A Lenda do Dragão Rouba Ossos, que foi intencionalmente focado nesse dragão. E em alguns momentos desse curta, foi citado várias informações legais sobre ele, como por exemplo suas habilidades e aparência, porém logo depois é revelado que o Rouba Ossos estava em busca do osso perfeito, com o intuito de formar seu brasão. E depois descobrimos que na verdade o osso perfeito para ele era o osso do cinto do Bocão. Mas antes disso, o Bocão disse que o Rouba Ossos era um assassino silencioso. Mas por que ele disse isso? Porque como faltava apenas um osso para completar seu brasão, ele não conseguia rugir, então meio que o único barulho que ele fazia era devido ao seu corpo cheio de ossos. Mas depois, quando ele recupera o osso, ele fica extremamente amigável e ainda ajuda o Soluço e a sua turma a voltar para casa. E como o foco desse vídeo não é explicar o curta-metragem, eu recomendo vocês assistirem ele depois, é muito legal.
Bom, porque o rouba-ossos tem esse nome? Pessoal, o nome rouba-ossos faz jus ao estilo de vida que ele tem. É claro que o corpo dele não é formado 100% de ossos, ele possui uma pele normal, assim como os outros dragões. Mas o que diferencia ele é o seu costume de pegar os ossos de dragões que já faleceram e montar uma espécie de armadura em volta do seu próprio corpo, deixando ele com aquela aparência assustadora. O corpo dele é bem variado, ele tem meio que uma espécie de bola de ossos na sua cauda, possui um par de chifres na região da cabeça, um par de dentes maiores e, em geral, seu corpo é todo remendado. O rouba-ossos pode ser classificado como um dragão de porte médio, e por ser considerado quase um dragão mítico entre os vikings, ele faz parte da classe mistério. No curta-metragem, vimos nas cenas iniciais que nenhum outro viking, além do Bocão, acreditava na existência do rouba-ossos. Porém, depois dele levar o soluço e o resto da turma para Berk de novo, todos viram que ele realmente existia, mas isso não muda o fato dele ainda ser misterioso, já que não se tem muitas informações sobre ele. Na cena final, podemos ver uma coisa muito interessante. Por incrível que pareça, existem mais rouba-ossos, ou seja, essa espécie rara de dragões não está em extinção. E eu achei muito legal isso, de mostrar mais dragões dessa espécie. Ah, eu não sei se vocês sabiam, mas esses dragões que apareceram depois são fêmeas, hein? O rouba-ossos ficou muito conhecido pela comunidade dos dragões depois de ganhar um curta só para ele. Mas ainda tem muitas pessoas que confundem o nome dele, porque para quem ainda não sabe, ele ganhou diversos apelidos, como por exemplo, Trita-ossos e Quebra-ossos. Mas para quem ainda tem dúvidas, todos esses três nomes estão corretos. E a maneira de chamar ele meio que não importa, já que são relacionados ao mesmo dragão. E não pensem que por ser formado de ossos, esse dragão seja fraco. Muito pelo contrário, essa espécie de dragão é muito forte e possui um incrível poder de fogo. O rouba-ossos é um dragão considerado extremamente perigoso, mas mesmo assim ainda pode ser treinado. Para adquirir a confiança de um, é necessário apenas dar a ele o que ele quer. Como por exemplo, o Bocão deu a ele um osso e então rapidamente o rouba-ossos ficou amigável. Então sim, ele pode ser treinado. Mas assim como as outras espécies, ele também possui algumas fraquezas. Ele pode ficar muito vulnerável a ataques quando está sem a sua armadura de ossos. Então quando está sem ela, seja para trocar algum osso ou reparar alguma parte, ele se torna uma presa fácil. O rouba-ossos também é alérgico a oleandro azul, assim como a maioria dos dragões, mas o principal rival do rouba-ossos é o grito da morte, simplesmente porque um grito dele é capaz de desmoronar toda a sua armadura facilmente, então meio que ele evita se encontrar com algum grito da morte. Essa espécie de dragão, apesar de toda a sua armadura pesada, consegue ser muito rápido na hora de voar e são extremamente resistentes, podendo voar horas e horas sem cansar. O rouba-ossos também pode ser encontrado nos jogos de como treinar o seu dragão, e assim como eu já disse no vídeo passado, nos jogos conseguimos ter acesso à forma titã do rouba-ossos, que por sinal é bem legal. Lá no começo do vídeo eu disse que ele não apareceu em nenhum filme da trilogia, mas vocês sabiam que segundo o Richard Hamilton, o rouba-ossos foi criado junto com o pacote de dragões principais do primeiro filme? Ou seja, ele foi criado junto com a Tempestade, o Dente de Anzol, o Banguela e os outros dragões. Mas a única diferença é que ele não apareceu em nenhum filme, porque foi inserido no roteiro muito tarde pela equipe de produção da DreamWorks. Então, para não ficar de fora, ganhou um curta-metragem, para meio que não desperdiçar todo o trabalho da equipe. Outra curiosidade é que todo o corpo do rouba-ossos não foi criado simplesmente juntando vários ossos. Várias partes do corpo dele foram baseadas em ossos de outros dragões, e o mais legal é que o crânio da sua cabeça foi baseado em um dinossauro chamado Arcossauro. Só que com chifres. O rouba-ossos foi um dragão tão importante para DreamWorks que só não apareceu em nenhum filme devido ao roteiro que já estava pronto. Mas no segundo filme, Como Treinar Seu Dragão 2, a DreamWorks colocou um easter egg nos barcos do Drago Sangue Bravo. Eles anexaram crânios desenhados nas velas. E esse desenho aí é nada mais nada menos que o crânio do rouba-ossos com uma espada no meio. Isso é de explodir a mente. Eu aposto que quase ninguém sabia disso e chega a ser incrível como a equipe de produção se preocupa com os mínimos detalhes. Bom pessoal, eu sei que eu já falei muito, mas espero que vocês tenham gostado desse episódio do Guia dos Dragões. Muita gente votou no rouba-ossos, e se você pediu outro dragão, não fica triste, ainda vão ter muitos episódios, então já coloca aqui nos comentários qual o dragão que vocês querem que eu faça pro próximo vídeo. Não esquece de assistir os outros vídeos do canal, de se inscrever e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo novo. Me siga também no Instagram, o arroba vai estar aparecendo aí na tela, e já pensou
pensou em conversar sobre como treinar o seu dragão, fazer novos amigos, principalmente se divertir e muito mais? Entre agora no meu servidor do Discord voltado 100% para os inscritos. O link vai estar aqui embaixo na descrição. E é isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Guia dos Dragões. E esse vídeo aqui é o episódio de número 16. E hoje, após vocês pedirem tanto pra mim, eu vou falar sobre um dragão chamado Estripador Submarino. E vocês começaram a me cobrar muito pra fazer o guia dele depois que eu fiz o do fogo de bala. E até que faz sentido, porque eles são rivais, e se eu fiz de um, com certeza eu teria que fazer do outro também. Então antes de começar, eu queria avisar vocês que esse e todos os outros episódios do Guia dos Dragões vão estar aqui em cima no card, pra quem ainda não assistiu ou quer reassistir algum de novo. Bom, então sem mais enrolação, vamos começar. Primeiramente, Estripador Submarino, um dragão que apareceu na série Dragões Corrida até o Limite e que chamou a atenção do público devido ao seu enorme tamanho e ao seu enorme poder e força. Até então, poucas pessoas deram crédito a ele, mas começou a ganhar fama depois que enfrentou o dragão Fogo de Bala na série, e foi a partir daí que vimos que o Estripador é um dragão muito interessante e que possui características muito legais para se falar. Essa espécie de dragão, para quem não sabe, é um rival natural da espécie Fogo de Bala, ou seja, é como se o Estripador Submarino fosse o principal predador do Fogo de Bala. E o legal disso é que eles inseriram essa rivalidade em um episódio, e no momento que eles batalham, percebemos que os dois são extremamente fortes e que com certeza em questão de habilidade eles estão igualados. E se você quiser saber um pouco mais sobre o Fogo de Bala, eu fiz um guia dos dragões sobre ele, e como o assunto desse vídeo é o Estripador Submarino, vamos voltar o foco só para ele. Esse dragão faz parte da classe Marinha, ou classe Maré, e possui uma história muito interessante. Dizem que durante séculos, os marinheiros contavam histórias sobre uma besta gigante que podia virar o oceano contra eles mesmos. E mal sabiam que o responsável pelos enormes tsunamis e os redemoinhos que sugavam e destruíam os barcos era o Estripador Submarino. Mesmo parecendo bem assustador, esse dragão é bem gentil e só se torna agressivo quando é intimidado pelos vikings ou quando encontra seu inimigo natural, que é o Fogo de Bala. Eu acho que vocês já sabem, mas mesmo assim eu vou falar. O Estripador Submarino pode ser classificado como um dragão de porte grande, e bota grande nisso, fazendo dele um dragão bem temido, e como eu acabei de dizer, suas principais habilidades é criar enormes redemoinhos na água, resultando na formação de enormes ondas e soltar bolhas de gás, como uma forma de distração e alerta para as ameaças. E sendo a sua habilidade mais forte, seus redemoinhos conseguem destruir enormes navios. Praticamente, ele meio que puxa tudo que tiver na sua frente para dentro desse redemoinho. Diferentemente do Fogo de Bala, o Estripador Submarino que aparece na série não está em sua forma Asa de Titã. Porém, quando ele está nessa forma, ele fica com uma coloração baseada no verde escuro, seu focinho e listras ficam amarelos e seu dorso fica com uma coloração mais voltada para o vermelho escuro. Essa forma dele pode ser vista no jogo Dragões: A Ascensão de Berk. O Estripador Submarino é um dragão caçador, já que pode devorar o que ele quiser, caso a presa entre em sua armadilha. Mesmo sendo um dragão gigante, ele ainda consegue ser extremamente rápido e resistente. Na série Corrida até o Limite, vimos que ele consegue ser até mais veloz que o Fogo de Bala, além de fazer curvas mais rápidas, conseguindo desviar facilmente dos ataques do seu inimigo. E em relação à sua resistência, é mostrado que o Estripador é capaz de receber várias explosões de plasma de um Fúria da Noite sem demonstrar nenhum sinal de atordoamento ou lesão. Ele também é muito inteligente e demonstrou lealdade no momento em que o soluço estourou a corrente que prendia ele, e depois ele retribuiu tirando o soluço da água. Então ele pode ser treinado? Sim, ele pode ser treinado, e a melhor maneira de fazer isto é mostrando confiança e respeito, ou ajudando ele de alguma forma, e assim você irá conquistar a lealdade dele. Uma curiosidade interessante é que ele não solta fogo, ou seja, ele não tem poder de fogo. Mas para compensar isso, o Estripador vomita os naufrágios que ingeriu em suas batalhas, meio que jogando longe os destroços das embarcações, usando isso como forma de ataque.
Lembrando vocês que ele não se alimenta de barcos, beleza? Uma das fontes de alimentação dele são os peixes, dragões menores e algas marinhas. Pode-se dizer que ele tem uma dieta bem balanceada. O estripador submarino, mesmo sendo um dragão gentil, é bem territorial, o que faz dele um alvo bem difícil de atacar. E além disso, ele não possui muitas fraquezas conhecidas, e a única que foi listada foi a gripe de dragão. Assim como vários outros dragões, o estripador também pode adquirir essa tal gripe. Agora em relação à sua aparência, olhando assim para ele, vimos que ele é uma mistura de lagarto com patas de anfíbio, e isso foi comprovado pela DreamWorks. Segundo a mesma, o estripador submarino foi baseado em um sapo, e seu comportamento foi inspirado em alguns peixes de águas profundas. Falando agora do seu enorme tamanho, ele possui em média 45 metros de comprimento e 12 metros de altura, ou seja, ele é extremamente grande. E eu não sei se vocês repararam, mas na série é mostrado apenas um estripador submarino. Isso significa que é muito difícil encontrar um dragão dessa espécie, pelo motivo de que eles costumam viver no fundo do oceano. Essa espécie pode ser considerada rara e, por incrível que pareça, esse dragão também possui asas, porém ele não costuma sair voando por aí, por causa do seu tamanho, então possui uma habilidade de segurar a respiração por longos períodos dentro da água, sem se preocupar em ficar saindo desnecessariamente. Seus dentes são do tamanho de um viking adulto, e isso era assustador para as pessoas que se encontravam com um, onde na maioria das vezes não escapavam, pois ele caçava as presas ao sentir suas vibrações na água, mostrando que é um dragão impiedoso e que é bom tomar cuidado ao avistar um redemoinho no meio do nada. Com certeza você não voltará para contar a história. Uma curiosidade que eu tenho certeza que muitos de vocês não sabem é que na temporada 1 da série Dragões Equipe de Resgate, o estripador submarino é citado por uma das personagens. E pra você que não tá entendendo nada, Dragões Equipe de Resgate é um spin-off de Como Treinar o Seu Dragão, que foi produzida pela Netflix. E nela tem várias referências a Como Treinar o Seu Dragão e é muito legal. Eu recomendo vocês assistirem. Futuramente eu vou fazer um vídeo só falando dessa série. E bom pessoal, esse episódio do Guia dos Dragões vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e se gostou já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo novo. Coloca nos comentários qual dragão você quer que eu faça para o próximo Guia dos Dragões e para quem quiser saber informações como o nome da música ou o nome do jogo, tudo isso vai estar aqui embaixo na descrição. Me siga também no Instagram, lá é uma das formas de interagir com vocês fora do YouTube. E o arroba vai estar aparecendo aqui na tela. Outra forma bem legal é entrando no meu servidor do Discord. Lá você pode fazer novas amizades, conversar sobre como treinar seu dragão e muito mais. O link vai estar também aqui na descrição. E é isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!